Misericórdia, onde que tá o 4? Dentro da minha cabeça. Eu vou fazer primeiro o K. Tenho sérios problemas em desenhar letra. Até que não saiu tão feio. Mas saiu feio. Não saiu tão feio, mas saiu feio. Gente do céu, vou ficar aqui até amanhã, só pode. Não posso ficar até amanhã, porque amanhã eu vou sair. Gente, vocês querem saber pra onde você ia? Pra... Não vou falar. Acho que foi mesmo que eu ia falar, né? Vocês só vão descobrir amanhã, quando eu gravar vídeos lá. Gente, talvez esse vídeo vá sair na segunda-feira. Mas só pra deixar claro, o vídeo que eu tô... Hoje é sábado, 15 de junho. O dia que eu tô gravando esse vídeo, tá? 4,61. Ai, que bonitinho. Agora... Linda morena, fruta de extemporana, caldo, picana, caiana, vem me desfrutar, morena. Ai, deu certo. Ai, vamos lá. Ai, meu Deus, como tu é bom. Ai, deu certo. Voltei, meu povo. Vou fazer uma maquiagem linda pra mostrar pra vocês. Ai, lavei o rosto agora, tá, gente? Agorinha pouco. Primeiro que fui lá limpar o 4,61K. Eu já lavei o rosto. Gente, vocês podem me chamar de louca, dona do hospício, de tudo, mas eu tô um pouco me lixando, tá bom? Beijo. Beijo pro recalque das invejosas. Pode ser até meu hater, mas se tiver inscrito no meu canal, menina, tô nem aí. Ah, já aproveita, já se inscreve no canal e ativa o sininho, que toda semana tá saindo vídeo novo, tá? Pode ser no shorts, pode ser vídeo longo. Toda semana tá saindo vídeo novo. Da morena, vivo extemporâneo, caldo de cana, canhão, vem me desfrutar. Hidratante, que eu uso esse daqui, ó, espalhado. Prontinho. Agora, base. Eu não uso primer, tá? A base que eu uso é essa daqui, da Marie Kay, tá? W110. Aí eu pego aqui, ó. Passo bem pouquinho a base, tá? Porque eu não preciso de rebocão, né? Porque minha cara não é tão imperfeita assim. Tinha um rostinho perfeito, eu sou criança ainda. Aí deixa eu olhar aqui no espelho pra base não sair passada toda errada. Sim, gente, eu uso bem pouquinho a base, tá? Porque, ó, pra mim, eu acho que não precisa de base. Só um corretivo já tava bom. Só que como meu corretivo acabou e eu não tô querendo comprar outro, porque eu não gostei, me decepcionei com os que comprei, tô usando base no lugar do corretivo. Eu sei que vocês vão falar, ai, mas não pode. Tô nem aí, gente. Eu quero usar assim, eu vou usar assim, tá bom? Empoderada. Ó, agora eu vou passar um blush ali aqui do... Bem pouquinho. Ai, misericórdia, meu olho já ardeu desse ventilador na minha cara.
Ó, deixa eu tirar o efeito, porque misericórdia, tá repreendido. Que susto. Gente, eu não gosto de usar pincel, tá? Eu usei esse lado, eu uso esse agora pra espalhar o blush. Porque eu não tenho paciência. Ó, você me afastar. Tem que cobrir a luz. Dá uma baixada aqui. Não, não posso tirar, mexer o ângulo. Deixar assim mesmo. Opa! Quase comi. Agora eu tenho que passar, contornar a minha boca. Bora, não fica como. Gente, vocês acharam que tá muito forte, mas não tá, tá? Pra vocês, acho que vai tá um pouco forte mesmo, mas eu tiro o excesso, tá? E não forte desse jeito. E tiro metade. Gente, agora faltam só uma coisa, as bandeirinhas e o delineado. Só que delineado eu não tô com muita vontade de fazer, tá? Mas as bandeirinhas, se não fizer, né? Vai flopar. Fica lá, eu quero ter sombra. Achei o pincel fino pra fazer as bandeirinhas. Gente, eu sou muito louca. Ai, misericórdia. Não, pera. Eu passei blush, né? Eu passei blush? Eu preciso só de uma coisa. Você batom, você rima, você blush, você base. Agora. Deu certo? Deu certo? Não deu certo. Aí vocês. Deu certo o quê, Lizzy? Deu certo o quê? Não deu certo. Ai, glória a Deus, arabaixo. Xaramandaxaragaragaragarau. Deu certo? Eu não sei. Se deu. Não deu muito certo. Gente, por que não tá dando certo? Eu tô muito triste. Acho que agora vou usar minha escova de fazer baby hair, tá? Aqui. Vou usar minha escova de fazer baby hair pra fazer, porque não tá dando certo com o pincel. Linda, morena. Eita, agora. Gente, vocês devem estar me achando uma louca. É porque eu sou louca mesmo. Agora deu certo? Se não tiver dado certo, eu vou ficar muito triste, mano.
Glória a Deus. Pega a grau de brebeleu. Bora, meu. Acho que agora deu certo. Acho que agora deu certo até demais. Deixa eu ver aqui no espelho. Gente, ficou muito forte, mano. Tira metade, mano. Ó. Aí vai ficar isso aqui, ó, sardinhas. Ai, eu amei! Agora falta mais coisinha. Falta isso aqui. Ou é outra coisa? É isso aqui mesmo. Passar sombra líquida. Tá bem forte. A aplicação líquida é mais forte do que em pó. Gente do céu, tô precisando apalhar. Ai, gente, eu tô tão feliz, mano. Ai, falta delineado.